O Espírito Santo é a terceira pessoa da Trindade. Ele é a parte de Deus que atua em nossas vidas. E se você se arrependeu dos seus pecados e creu em Jesus como seu único Salvador, o Espírito Santo agora mora dentro de você. E ele vai agir em sua vida de quatro maneiras. Primeiro, o Espírito Santo te convence do pecado. Jesus disse: "Eu afirmo que é para o bem de vocês que eu vou. Se eu não for, o Conselheiro não virá para vocês, mas se eu for, eu o enviarei. Quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo." É através do Espírito Santo que você toma consciência dos seus pecados, do castigo que você merece e da necessidade de ser salvo. Ele te convida a se arrepender e aponta para Jesus como o único que pode te salvar. Então, se você tem se sentido incomodado por alguma coisa errada que está fazendo, não endureça o seu coração. Peça perdão a Deus, abandone os seus pecados e você receberá misericórdia. Segundo, o Espírito Santo garante a sua salvação. A Bíblia diz: "É Deus que faz que nós e vocês permaneçamos firmes em Cristo. Ele nos ungiu, nos selou com sua propriedade e pôs o seu Espírito em nossos corações como garantia do que está por vir." Quando o Espírito Santo entra em seu coração, ele te dá a segurança da salvação, através da fé. Ele te traz para Jesus e te dá o conforto de saber que os seus pecados foram perdoados. Por mais que você peque algumas vezes, a Bíblia diz que se você nasceu de novo, você não poderá permanecer na prática do pecado, porque o Espírito Santo irá te incomodar para que você mude de vida. Terceiro, o Espírito Santo te ensina a verdade. Jesus disse: "Quando o Espírito da verdade vier, ele os guiará toda a verdade. Não falará de si mesmo, falará apenas o que ouvir, e anunciará a vocês o que está por vir." Jesus enviou o Espírito Santo para te ensinar a fazer a vontade de Deus. É através do Espírito Santo que você consegue entender as coisas espirituais e aplicar a verdade da Bíblia em sua vida. Com isso, você não é mais enganado pelas mentiras de Satanás e sabe discernir entre o certo e o errado, o que é de Deus e o que não é. Quarto, o Espírito Santo produz frutos na sua vida. A Bíblia diz: "O fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Contra essas coisas não há lei." Lembre-se que um fruto nasce naturalmente em uma árvore. Da mesma forma, quando estamos ligados na videira verdadeira, que é Jesus Cristo, nós começamos a produzir os frutos do Espírito, que transforma o nosso coração e o nosso comportamento. Com isso, abandonamos os velhos hábitos, deixamos de viver para o pecado e passamos a viver de um modo que agrada a Deus. E então, você tem visto a ação do Espírito Santo em sua vida? Eu espero que a partir de hoje você deixe o Espírito Santo governar os seus pensamentos, suas atitudes, e eu tenho certeza que você terá uma vida vitoriosa em nome de Jesus. Eu sou o Pastor Antônio Júnior. Se você gostou, inscreva-se no meu canal e compartilhe este vídeo com seus amigos. Deus te abençoe.